Alto-falante JBL Tornado é woofer ou é subwoofer? Vamos dar uma discutida sobre isso? Fique nesse vídeo então. Salve galera, tudo bem com vocês? Aqui vos fala o Luiz da Cia do Som. Recentemente nós fizemos um vídeo curtinho lá nas redes sociais, mostrando, por exemplo, esse aqui, ó, que ele é um alto-falante da JBL de 15 polegadas, que é o famoso Tornado. Esse aqui é o modelo 5600, ou então a potência real dele 2.800 watts RMS. Isso mesmo, é o que consta no manual de fabricação desse alto-falante, ok? Potência de pico 5.600, potência real 2.800 watts RMS a 4 ohms. Bom, no vídeo eu falei que ele era um subwoofer, ok? E aí teve muita gente que ficou na dúvida, outros me xingaram, outros falaram um monte de coisa. E isso é bacana, claro que é bom isso. Então a gente está aqui hoje para conversar um pouquinho melhor sobre isso. Antes, eu conversei com o pessoal da JBL, lá da fábrica, ok? Consultor técnico, que me falou muito claro sobre a caracterização desse produto aqui, que é muito famoso, principalmente você que já tem ou então que pretende fazer um projeto de som pesado para fora. Isso eu já deixo bem claro para você, tá? Isso aqui é para dar um grave para fora, para aqueles sistemas que a gente chama então de ou cone seco, ou o pessoal fala assim, ah, eu quero aquele grave que eu vou escutar mais longe, ok? Então até eu falei essa palavra agora, cone seco. Você olhando para ele, ele é um cone seco, certo? Por quê? Por que a gente fala cone seco? Porque ele não tem aquela suspensão aqui de borracha ou de espuma prensada bem grandona, que é o que realmente, para a galera que conhece, acostumada com subwoofer, acaba tentando visualizar isso. Aquela suspensão bem grossa aqui, ó. Olhando aqui, ela não tem, ok? Ela é realmente uma suspensão de woofer, tá? Então, ao ver o produto, ele parece um woofer, porém, realmente, ele é um subwoofer. Isso agora eu posso falar sem medo de ser feliz, porque eu falei com a JBL. Inclusive, se você ler o manual desse alto-falante, que você acha facilmente aí dando um Google, ok? Você vai conseguir ver lá a frase dizendo alto-falante tipo subwoofer para reprodução de subgraves, aí fala as características de frequências e tal, né? Quando a gente fala em subgraves, a gente está falando de frequências baixas, lá em 20 Hz, 30 Hz, 40 Hz, alguma coisa assim, tá? Claro que isso aqui eu não vou colocar como generalizado, por quê? Cada fabricante, cada tipo de subwoofer, cada subwoofer vai trabalhar numa faixa de frequência diferente. Ah, Luiz, qual é a faixa exata de frequência de subwoofer? Não dá para determinar isso para vocês. É que nem eu falo, tem subwoofer que vai trabalhar com 20 Hz até 45, 50, tem subwoofer que começa em 30 e vai trabalhar na frequência de sub para dar realmente essa frequência de subgrave até 60, 65, 80. E esse alto-falante aqui, esse subwoofer, conforme o manual dele, tá, ele trabalha na seguinte faixa de frequência, de 50 Hz a 2.500 Hz. Ah, Luiz, mas 2.500 Hz é voz, é agudo, ok? É porque ele pode reproduzir essa frequência, ok? Não significa que ele vai dar o seu desempenho máximo nessa faixa toda de frequência, tá? Aí nós estamos trabalhando com projeto. Então, conforme o seu projeto do som, da caixa a ser feita, ele vai, e você quer um subwoofer, ou seja, eu quero frequência de sub, então você vai fazer aquela caixa, projetar o duto, o dimensionamento dela, posição, etc, para que fique então nessa faixa de frequência, entendeu? E às vezes nem dá certo, às vezes você vai fabricar uma caixa, não sei quem é que está vendo esse vídeo aí, mas se você for um projetista, um construtor de caixas de som, tá? Você sabe muito bem que muitas vezes é preciso fazer testes, mudar a posição, abertura de duto, profundidade de duto, cortes internos e aí vai, tá? Existem dezenas, centenas de tipos de caixa. Aí você vai setar essa caixa, que é a frequência de ressonância dela, tá? Para que fique na frequência de subwoofer. Ou seja, galera, não vou entrar muito a fundo disso aqui, que é um vídeo mais institucional para você conhecer, tá? Ele é um subwoofer, vai trabalhar na frequência de subwoofer, apesar de parecer um woofer, tá? Essa suspensão aqui, ó, esse sistema aqui, ó, eu vejo, eu sem fazer muita força eu não consigo movimentar. Eu tenho que aqui fazer uma certa força. Isso é o controle de movimento do cone, tá? Esse alto-falante aqui, para quem precisa realmente ter um grave
pesado e não aquele grave muito solto. Como é que eu vou tentar reproduzir isso no vídeo aqui, por exemplo? Tum. Já talvez não seria ideal. Esse aqui, como ele tem essa resistência forte no controle do cone, ou seja, esse freio do cone mais forte, tá? Que seria com relação ao seu QTS, que é a qualidade total do speaker, tá? Ele é então é um subgrave um pouco mais atenuado. Então, tum, tum, ok? Como se fosse um pouco mais rápido. É isso que popularmente o pessoal chama de subão, que é um subwoofer profissional. Ok? Porque aquele grave muito estendido é mais para dentro de um carro, lá no porta-mala, entendeu? Aí sim você consegue reproduzir essas frequências bem baixas, ok? Então, galera, é isso, tá? Então, para tirar a dúvida, pela caracterização do fabricante da JBL, isso aqui é um subwoofer, ok? Para ser utilizado em sistema de som profissional, obviamente no seu carro, no seu projeto, tá? Tendo em vista essas características, ok? Galera, se você tem dúvidas, se você tem críticas, sugestões, coloca aí pra gente. Você que ainda não é inscrito, ajuda muito você a se inscrever para estar participando dessa nossa comunidade, ajudando com que esses vídeos vão mais para frente e a gente possa estar não só oferecendo produtos, mas explicando até onde a gente pode para você sobre o mundo do som automotivo. Um grande abraço.